E aí galera, tudo certo com vocês? Como vocês estão? Muito frio por aí? Aqui tá um gelo, bicho. Caramba, que frio dos infernos! E muita gente ainda tem dúvida. Existe uma investigação infinita a respeito de quem é o novo percussionista do Slipknot, já que o Chris Farr foi demitido da banda. Mas antes de eu te contar tudo isso e mais um pouco, se você é novo por aqui, tá chegando agora, já se inscreva no canal. Junte-se a nós, porque toda semana tem muita novidade. Ou vai querer se inscrever no canal do Bonde do Tigrão? Tá doido? Por isso, junte-se a nós. Como todo mundo já sabe, em março desse ano, a banda chutou o Chris Farr pra longe. Ou melhor dizendo, demitiu, né? Integrante que tava na banda há aproximadamente quase 20 anos. Tempo pra caramba. Mas ele resolveu cutucar o leão com a vara e aí você já sabe o que acontece, né? As últimas notícias que saiu sobre ele é que o empresário da banda quis fazer um acordo. Algo do tipo, ô velho, deixa pra lá isso aí, vamos fazer um acordo aí, a gente esquece essa história e cada um segue pro seu lado. Mas não, o Pinóquio não quis fazer nenhum tipo de acordo e bateu o pé dizendo que quer levar adiante o processo. Bom, não cabe julgar aqui, problemas internos são problemas internos e é algo que eles têm que resolver essas coisas. Não cabe aos fãs ficarem se intrometendo. Até porque problemas internos todo mundo tem. Você mesmo aí na sua casa deve quebrar o pau com seus irmãos, seus primos, então não cabe a gente julgar. Agora, uma coisa é certa, aquele que não está em evidência acaba caindo no esquecimento. E infelizmente, Chris Farr vai acabar caindo no esquecimento. Isso é fato. Ainda mais hoje, com o processo da internet que está tão acelerado, mas tão acelerado, que as coisas acabam desaparecendo assim, ó, em segundos. Principalmente hoje, nessa era saturada de artistas que aparecem, que explode hoje, mas amanhã ninguém mais nem lembra a cara do sujeito. Vivemos uma época onde as coisas estão acontecendo muito rápido, é muita informação vindo de todos os lados e os próprios artistas acabam sofrendo, às vezes, esse declínio. Mas saindo um pouco desse assunto, indo direto pro que interessa, a fanbase do Slipknot tá maluca tentando desvendar quem é o novo integrante da banda. E hoje eu tenho informações bombásticas pra você. Bombásticas mesmo. Por isso, fica até o final do vídeo. Algum tempo atrás, eu trouxe uma teoria aqui contando que poderia ser Zach Hill. Mas o que tudo indica é não. Não é ele. Inclusive, teve algumas pessoas distorcendo completamente o assunto. Inclusive, dizendo que ele tem olhos de cores diferentes. Que não faz nenhum sentido. A foto que circulou dele aí pela internet era o efeito do flash. E não tem nada de olho de cada cor. Basta você pesquisar os vídeos dele aí tocando bateria que você vai ver que o cara tem os olhos normais. Nada de olho alienígena. Agora, recentemente surgiu outra teoria que um cara foi visto saindo do hotel junto com os integrantes da banda e que esse cara pode ser o novo integrante. E a galera fez uma baita teoria gigante, dizendo que o cara tava usando o mesmo tênis que o novo integrante, que poderia ter a mesma altura e fazendo várias comparações, comparar a altura dele até com o Jay Weinberg. Olha, só não sei como que os caras conseguem medir a altura de uma pessoa por foto. Esses caras são o Rambo, velho. Fizeram comparações disso, daquilo e por fim, sabe quem que era o cara? Nada mais, nada menos que o fotógrafo da banda. Isso mesmo, o fotógrafo. A banda hoje tem um fotógrafo que viaja com eles e parece que o cara é que cuida aí da social media. Portanto, não. Não é ele que é o Tortilha Man. Mais uma vez, a fanbase do Slipknot caiu por terra. Mas não fica triste, porque hoje eu tenho informações bombásticas que vai sacudir seu cérebro de uma vez por todas. Mas agora é a hora do jabá. Vamos para um rápido comercial e já voltamos. Aguenta aí.
Primeiro de conversa, o que se percebe é que esse novo integrante tem muita intimidade com os caras da banda. Não só intimidade com os caras, mas intimidade o suficiente para dançar no palco, fazer gracinhas, cantar com a maior moral ao lado do Shaw e mais, meter a bicuda até na bunda do Sid Wilson. É intimidade demais ou não é? Em algumas entrevistas recentes, quando perguntaram pro Shawn quem é o novo integrante, ele foi curto e grosso e respondeu da seguinte forma: isso não é da conta de ninguém. Vale lembrar que no passado, Jay Weinberg e Alessandro Venturella também tiveram a identidade escondida. Porém, ambos não tinham toda essa intimidade no palco. Os caras eram bem reservados. E mais, além, claro, de estar passando por uma experiência. Não eram membros, assim, fixos na banda. Então, os caras ficavam bem na deles ali, reservado. Não invadia muito o palco. E o que tudo indica é que esse novo integrante, o Tortilla Man, é alguém bem próximo. Há pouco tempo eu resolvi investigar tudo isso com as próprias mãos e descobri que o filho mais velho do Shaw, mais velho que eu digo entre os dois rapazes que ele tem, descobri que o garoto começou a trabalhar na banda em 2011 como técnico de percussão. E por aí já dá pra você ter uma base, são 8 anos trabalhando na banda, é tempo, hein? E se tem uma pessoa que entende e tá por dentro de tudo quando o assunto é percussão, é esse garoto. Agora podemos ligar alguns fatos. Por que o Tortilla Man tem tanta intimidade assim com eles? O que só resta é que alguém muito próximo, certo? Então nesse caso nada mais justo de ser o Gage, já que o garoto trabalha há 8 anos com a banda. Em algumas entrevistas do passado, o Shawn disse que estava preparando seu filho para assumir seu lugar algum dia caso ele saísse da banda. É, parece que o garoto entrou mais cedo do que o esperado. Se você reparar bem a sua postura no palco, as suas dancinhas, suas gracinhas, você vai perceber que é alguém bem jovem. Jovem o suficiente para ter a idade do Gage. Já o vocal de apoio, você reparou bem na voz? Parece ser a voz de alguém bem jovem e um tanto quanto inexperiente ainda para cantar. Aliás, cá entre nós, voz de taquara rachada, é ou não é? Antigamente era comum você ver fotos do Gage ao lado do pai, seja nos bastidores, no backstage dos shows e tudo mais. Era comum também você ver o Shawn se despedir no final dos shows ao lado de todos os filhos. Isso ainda tem acontecido, mas adivinha, sem o Gage. Isso mesmo, o garoto simplesmente desapareceu, sumiu do mapa, indicando que o novo integrante pode ser nada mais, nada menos que o próprio filho do Shawn. Bom, espero que essa minha teoria esteja correta. Mas e aí, o que você acha? Faz o seguinte, conta pra mim nos comentários porque eu quero saber. E aproveita agora e corre garantir os lançamentos da pré-venda das nossas camisetas da nossa loja. Isso mesmo, nossa loja com camisetas do Corey, da nossa própria marca e, claro, a versão inédita do Tortilla Man. Porém, são edições limitadas. Isso significa que você tem que garantir agora. E sem essa desculpa. Ai, Taylander, mas eu não tenho dinheiro. Não tenho dinheiro. Não, sem essa desculpa. Dinheiro é a coisa mais fácil de você conseguir. Não sabe como? Eu te explico. É só você pedir emprestado o cartão de crédito da sua tia, da sua avó, do seu cunhado, do seu sogro, da sua madrinha. Não tem cartão de crédito? Melhor ainda. Você pode pedir dinheiro emprestado pro seu vizinho, pro seu colega, para aquele seu primo trabalhador que trabalha lá no mercadinho do Batalha, pro seu tio carpinteiro. Viu como é fácil? Depois, para pagar eles, isso aí você dá um jeito. Isso aí você tem o resto da vida. Você pode pagar eles daqui 50 anos. Agora, nossos produtos não, bichão. Nossos produtos, a nossa marca, não.
Nossos produtos são limitadíssimos. Por isso, você tem que correr agora. Pause esse vídeo e já faça isso. O link está aí na descrição. Porque a minha equipe de profissionais, meus funcionários extremamente capacitados, vão agilizar o envio para sua casa o mais rápido possível. Isso significa que você tem que correr agora. Porque depois não adianta ficar chorando quando vê o coleguinha pra rua. Ah, todo mundo comprou, só eu que não. Corre agora. Sabe por quê? Porque Slipknot é foda e vocês são foda. Yeah!